Merda! Vicino alla torre. Devi farlo sapere a tutti, cazzo. Tieni gli occhi aperti. Aspetta, merda. Espera, espera, não disparem, estou perdido. Há treta. Nathan, o que é que se passa? Estão a disparar contra mim. Eu disse-te que devíamos trazer armas. Eu sei. Dividete-vi. Sparpagliatevi. Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà, ci rimettiamo il culo. Merda, se riescono a svegliarsela, non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi. Ma sappiamo cosa fare. Resta concentrato. D'accordo. Allora, trovato nulla? No!
non c'è nessuno! Proviamolo! Está o salão de baile. A entrada fica à frente. Ok, está tudo bem. Ninguém viu bem a minha cara, só tenho de manter a calma, sair daqui como se nada fosse. Scusi. Tu não devias andar por aqui. Oh, e tu também não. Então fazemos assim. Eu não conto a ninguém, se tu não contares. Tu tens uma coisa que eu quero. E vais dar-me agora. A sério? Bem, sinto-me muito lisonjeado, mas eu já estou comprometido. Agora, se me dás licença. Não estou com disposição para jogos. Dá-me o crucifixo. Oh, tens sorte que eu seja um cavalheiro. Porque se eu não fosse, eu... Tu o quê? Pronto, está bem. Mas lembra-te, eu não queria fazer isto. Mostra lá o que tens. Não te denuncio. Boa tentativa. Eu ofereci-te essa. De borda. Oh. Agora dá-me o artefacto. Sabias que todos estes artefactos foram roubados? Deviam estar no museu. Estou mesmo a perder a paciência. Oh. Ok, olha. Ainda tenho um pouco de jet lag. E então, estamos quites? Filha da... Achas que já chega? Ou queres continuar a armar-te em espetalhão? Sabes, estás a partir uma data de cenas caras. Se não tiveres cuidado, vão-nos expulsar daqui. Ok, espera, espera. Está no meu bolso de trás. Onde é que está? Tem. Acabei de conhecer a tua amiga Nadine Ross. Encantadora. Pois, olha, está um caos total por aqui. Estou a tentar manter a calma, mas as pessoas estão a entrar em pânico. Não vos quero passar, mas despachem-se. Nathan, onde estás? Boa pergunta. E tu? Junto do salão. Procura uma espécie de sinal redondo. Fica a caminho. Sinal redondo, certo. A boa notícia é que tenho uma arma. Até já.
parte. Estou-me a aguentar. Não te chego daqui. Tens maneira de descer? Já, acho que sim. Ok. Encontramos-nos na entrada. Vai em direção ao salão de baile. Ok, eu vou lá ter. Deixaram toda a gente sair. Para o salão, então. Ouviste, Nathan? Sim, ouvi. Aspetta. Cosa è stato? Non era niente.